Inscreva-se no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Olá pessoal, tudo bem? Hoje aqui no canal vai ter uma receitinha aí bem legal de sabão líquido caseiro tipo Omo, tá? E nessa receita, gente, você vai gastar apenas R$ 1,50 a R$ 2,00 mais ou menos para estar preparando ela, tá? Enquanto no mercado um sabão líquido tipo Omo custa em torno aí de R$ 10,00, tá bom? Então, gente, o que que nós vamos precisar para essa receita? Vamos precisar de 500 ml de água, 500 ml de detergente, pode ser da cor aí da sua preferência, tá? Eu preferi o azul para ficar mais próximo aí do ovo, tá? Uma colher de sopa de bicarbonato de sódio e uma colher de sopa de sal, tá? E aqui tá uma garrafa onde eu vou colocar, porque vai render, gente, com essa receita aqui, 1 litro de Omo líquido, tá? Sabão líquido. Então, vamos começar aqui adicionando na água o sal. E uma colher de sopa de bicarbonato de sódio. Agora vamos misturar bem aqui esses sais, né? Lembrando, gente, eu vou deixar os ingredientes toda anotadinha na descrição desse vídeo, tá bom? Essa receitinha, gente, eu peguei do canal do Paulo Adriano Lima, tá? Vou deixar também o link do canal dele na descrição desse vídeo, tá? Os créditos são todos do Paulo Adriano Lima. Eu gostei da receita, achei uma receita bem econômica pra gente tá fazendo em casa, né? Pra tá economizando. Toda economia, né, gente, no lar da gente aí é bem-vinda, não é mesmo? Olha, depois de misturar bem, agora nós vamos adicionar o detergente líquido e eu escolhi esse tom aqui azul. Então, já vou adicionando e já vou misturando. É uma receita bem simples de fazer, super fácil, tá? Olha, gente, já tá dando a consistência, olha, já tá ficando, olha lá, bem viscoso, tá? Em contato lá com o sal, né? O bicarbonato, ele já tá pegando a consistência. Só vou mexer mais um pouco. Olha, gente, como ficou, ó, bem viscoso. Esse sabão líquido, gente, é ótimo para tirar mancha da sua roupa, tá? Tranquilo aí. Muito bom. Vou misturar bem para tá misturando bem aí os ingredientes, tá? Um cheirinho
bem gostoso também. Olha a viscosidade que tá, ó. Agora, pessoal, eu vou adicionar aqui nessa garrafa, tá? Pra ir usando assim aos poucos, né? E pra vocês verem também como que ficou. Aproveitando a oportunidade, gente, vou pedir para vocês também deixar um like, tá, no canal, compartilhar aí com seus amigos, tá bom? Quem não foi inscrito no canal ainda, gente, se inscreva, tá bom? Tem muitas novidades aqui, dicas caseiras, dica de saúde. Olha só, como ficou bem bonita, ó, tá vendo? E ficou bem viscoso, ó. E ó, gostei. Espero que vocês gostem também. Vou mostrar para vocês eu usando aí na íntegra. Então, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês como que ficou esse sabão, tá? Coloquei um paninho aqui nessa bacia e vou mostrar para vocês como que funciona esse sabão. Olha, pessoal, olha, pessoal. Dá uma olhada nisso. Quanto, ó, quanto que ele ensaboa. Olha que beleza, pessoal. Pode usar até menos a quantia que eu coloquei ali. Dá pra você usar aquela tampinha, sabe, do amaciante, pra colocar na máquina de lavar, pra uns 10 quilos, 8 quilos de roupa. Tranquilo. Olha. Olha quanto sabão. Maravilhoso, ó, fora que tá deixando até meu guardanapo mais branquinho aqui, ó, gente, e o cheiro, fica um cheirinho muito gostoso, olha só quanto sabão. Muito bom mesmo. Podem fazer aí na casa de vocês, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Bom? Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Façam aí na casa de vocês esse sabão líquido aí, tipo Omo, tá? Tenho certeza que vocês vão gostar muito e a economia vai ser muito grande. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá? Então, não se esqueça de dar aquele like legal aí no canal para ajudar, tá? Compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.